Não? Tá. Então vamos passar para o terceiro. E na verdade a gente vai passar passando. O que eu quero dizer com isso? O terceiro, meus amigos, é o VUJS. Eu não faço ideia de como o VU funciona, porque eu nunca trabalhei com VU. Tá? Não, não é que eu não faça ideia. Tive que estudar um pouquinho sobre isso. Mas é muito pouco para ensinar para vocês aqui o que é o VU. Ah, professor, você está passando coisa que você nem sabe. Qual é o problema, velho? A gente não tem que saber, o professor tem que saber tudo para poder passar, não. Muito, ainda mais quando falando em termos de tecnologia, né? Existem infinitas bibliotecas aí. Só no contexto de biblioteca JavaScript, existem inúmeras, inúmeras, inúmeras. Eu trouxe três aqui. Eu conheço bem uma, que é o Angular, conheço razoavelmente boa, que é o React, e, pô, mais do que justo não conhecer o Vue, tá? Mas por que que eu trouxe para cá na proposta dessa disciplina? Há muito tempo vem acompanhando o crescimento do Vue. E aí já vai a dica para vocês. É muito complicado a gente se restringir a uma tecnologia, abraçá-la e morrer junto com ela. Porque o termo é esse mesmo. Um determinado ponto no futuro, você vai morrer junto. As tecnologias mudam o tempo todo, como eu falei. Está tudo mudando o tempo todo. Mas não dá para a gente saber de tudo. Isso é surreal, tá? E gera muitos problemas de saúde mesmo, né? Existe um conceito que eu não vou lembrar aqui também, mas assim, onde a gente se cobra, a gente principalmente de tecnologia, trabalho com programação, se cobra muito por saber pouco de pouca coisa e ter muito, muita coisa. Isso é completamente normal, galera. Ainda mais vocês que estão começando ainda. Não dá para saber de tudo. Mas o que dá para fazer é, por exemplo, se você. Primeiro, é importante você se centralizar em algum aspecto. Tá? Então, hoje, obviamente, eu sou mais especialista na parte do back-end, mas profissionalmente eu fui forçado a trabalhar com o front-end. Esse ser forçado a trabalhar com o front-end me fez aprender a trabalhar e, de fato, manipular o front-end com as suas tecnologias. Tá bom? Voltando aqui para o contexto. Então, o que isso quer dizer? Eu já vim acompanhando o framework JavaScript já vem um bom tempo, e o Vue é uma dessas tecnologias, um desses frameworks, que vem crescendo muito nos últimos, pelo menos, 3 anos, tá? Então, vem crescendo muito. Por que ele vem crescendo muito? E aí eu vou falar de forma macro e conceitual em relação ao Vue, do que eu venho consumindo em relação a isso, tá? O Vue é como se fosse uma mescla, uma junção das duas características que o Angular e o React têm. Então, essa flexibilidade que o React tem e essa centralização que o Angular tem, ele consegue estar meio que intermédio entre os dois. Então, nem tão pouco e nem tão muito. Ele começa como se fosse um React da vida. Você começa com só com o que você precisa. Mas a partir do momento que você vai precisando fazer mais coisa, o corpo dele também vai crescendo bastante, como você tem uma engine lá do Angular, tá? Mas, enfim, eu trouxe mais essa opção. E aí entendo isso como, de fato, uma opção para vocês. Na minha concepção, o professor não tem que estar limitado ao conhecimento que lhe é restrito no momento. Porque, mais uma vez, o conhecimento. E aí tem uma frase muito legal que um cara chamado Murilo Gun, não sei se vocês conhecem, é um comediante que é envolvido bastante com inovação e criatividade. Tem um curso famoso de criatividade na internet. E ele tem uma frase famosa que eu nunca esqueci nesse caso. O que você sabe hoje é menos importante do que você está aprendendo. Eu assisti uma palestra dele online e os convido a assistir, do Murilo Gun, que é Escolas Matam a Criatividade, alguma coisa assim. Se você botar no YouTube, um Murilo Gun, Escolas, Criatividade, vocês vão achar facilmente esse vídeo aí. Recomendo fortemente que vocês assistam. E ele fala muito bem disso aí. E aí, para a gente de tecnologia, cara, isso é espetacular, nunca foi tão bem incorporado. Então, o que vocês sabem, é muito menos importante do que vocês estão aprendendo hoje, porque
está tudo mudando e sendo atualizado o tempo todo, tá? E aprendendo pode ser também reaprendendo. Esse é o ponto. A partir do momento que você não está na característica de aprendiz, você parou no tempo, tá bom? Então, foi por isso a estratégia de eu trazer aqui para vocês uma alternativa, que é o VUJS. Então, quem for escolher o VUJS vai ter a oportunidade do zero de conseguir fazer tudo isso. Professor, quando é que eu começo a, de fato, trabalhar com o VUJS? Todo o meu slide aqui está com link, tá bom? Então, VUJS, vujs.org, como todos os outros, na documentação oficial, cara. Tá tudo aqui. E olha que legal no VUJS que eu trouxe para vocês. Eles têm um videocurso completamente gratuito, VU Mastery, que aqui, watch a free video course on VU Mastery. Eu não sei se é o, curso completo, cara, porque não, né? Tá um pouco travado aqui. Obviamente que os caras são... Preciso ganhar uma granazinha também. Mas tem muitas aulas aqui, ó, que já estão disponíveis já. De forma gratuita. Attribute Bind, Conditional Rendering, List Rendering, Event Handling, Class, Components, Communication, Events, Forms. Cara, certamente com essas vídeos aqui, vocês já vão estar aptos a fazer principalmente o que eu vou pedir para vocês aqui na Oficial 1, tá? Então já tem tudo isso. Ah, professor, mas além disso, tem o quê? Tem tudo, cara. A documentação deles tem todos. Ó, tem um Get Started dele aqui, ó, tá vendo? Instalação, tá tudo aqui. A forma mais fácil de lidar com o VUJS é utilizando o Hello World Example. Vamos dar uma olhada aqui? Aprender junto um pouquinho do VU? Cadê? Voa lá. O que é que a gente tem aqui? Ó, vamos ver no pack de JSON lá do VU. Basicamente, o que a gente tem, cara, é mais simples até do que o Hello World do React. Tá vendo? A gente só tem uma dependência, velho. Cadê? Que é o serve. Caraca, é isso mesmo? E aqui a gente tem um exemplo aqui do... Ó, é HTML. Ó, detalhe, o React também, como eu falei, é uma lib JavaScript. Você pode simplesmente chegar lá, importar no Red, né? Com o script. Lembra como é que a gente faz para inserir código JavaScript dentro do nosso HTML? Vocês lembram disso? Tá aqui, ó, script. Tá vendo? Então, script. O React você também dá para fazer tranquilamente. Se você tiver uma página .html, você colocar aqui, ó, script, facinho, facinho, você vai conseguir incorporar. Mas o Vue, ele traz isso aqui, tá vendo? É aqui onde está todo o código, o core, né, fonte do Vue. Aqui no, no, nessa página, anpkg.com/vue. Tá? Aqui tem todo o código JavaScript. Vamos acessar aqui só para a gente ver, em termos de curiosidade. Vou lá. Olha o que é que a gente tem aqui. Um código JavaScript gigantesco. Vamos copiar isso tudo aqui, velho. Cadê, velho? Putz. Não vou conseguir copiar isso tudo, não, ó. Aqui, copy. Será? Vou botar no VS Code. Vamos ver quantas linhas de código tem. O core do Vue. Ha, ha, ha. 11.965 linhas de código. É até razoavelmente pequeno, para ser comparado com a biblioteca JavaScript, tá? Voltando para cá, cadê? Ó, tá. Então, basicamente é isso, ó. Vejam só. A gente tem aqui no body, cadê uma div? Tem um ID chamado app. E a gente tem aqui o código JavaScript, onde ele colocou. Ó, legal, já deu para entender aqui. Principalmente, ó, vocês que já viram essas duas aulas aí anteriores, e para mim, principalmente, que já estou familiarizado com o Angular e com o React, eu já até consegui entender isso aqui de fato na hora. Basicamente aqui, a gente tem um atributo JavaScript, tá vendo? É var, chamado app. Estão vendo aqui? E ele dá um new Vue. Onde é que está esse Vue? Esse Vue aqui ele está importando desse script aqui que a gente viu. Quer ver? Se eu abrir aqui o script, eu for lá para cima, provavelmente a gente tem um cara aqui chamado Vue, que é classe master. Aqui, essa porra está toda em JavaScript.
Cadê o cara? Deve estar lá no final. É. Porque VU deve ter muito VU aqui, né? Tem function, deixa eu ver aqui, vá, vou, é, tá em alguma bagaça aqui, vou voltar para cá. Mas enfim, eu tô criando um novo componente e o VU também segue o mesmo princípio, também trabalha com componentes, componentização geral, tá? Então eu tô criando um novo componente aqui, tá? JavaScript, que é um VU, e nesse VU, aqui, VU na verdade aqui é um método, né? Cadê o VU? Tá, mas beleza. Onde eu estou passando como atributo aqui, quem? Qual é o elemento que você vai manipular? E aqui provavelmente deve ser a forma que ele pega o elemento lá. Tá vendo? O app, eu tenho um ID aqui e eu tenho o app. Se eu modificar aqui para app2, será que vai ver? Cadê? Ó, sumiu, tá vendo? Legal, então a gente já viu aqui. Que nativamente o VU, você não precisa colocar get, não precisa fazer como no React, né? Não precisa pegar o elemento pelo get, pelo documento, pelo get element by ID. Então, o VU, gostei dessa característica dele, cadê? Cadê você, VU? Vou ver pra cá. Pra frente, tá vendo? Então você simplesmente, com o jogo da velha aqui e o nome do ID, você já pega. Então vou botar aqui app. Vou salvar. E aqui por meio, provavelmente esse data aqui é o controlador de estado nativo do VU. Muito provavelmente, tá? E aqui a gente vai colocar todos os dados que a gente quer passar. Legal. Message, hello VU, view, né? Eu posso criar um outro componente aqui. Vou criar só para testar. Opa, bagaceira, não. Volta. Vamos criar outro componentezinho aqui, só para a gente testar. Esse é dia, deixa eu ver, na verdade vou colocar aqui um bar. E aí nesse bar, eu vou colocar aqui title. Ah, legal. Não está já cuspindo nada lá, né? Vamos ver se funciona isso. Provavelmente, eu acho que deve ser uma outra variável aqui. Vamos testar. Vou brincar. Vou botar aqui bar. Eu quero pegar aqui o meu cara que é o bar. E aqui, não é message, title. Isso vai dar certo? It's the title. Ver se vai dar certo, salvar. Voilà, funcionou. É isso aí. Olha que legal. Professor, eu quero estilizar minha página. Beleza, meta seu CSS aí tranquilamente. Aqui já está acostumado com CSS, JavaScript e HTML, é tranquilo. E é por isso, mais uma vez, que eu reafirmo para vocês. Se vocês tiverem que especializar em alguma coisa, é em HTML, CSS e JavaScript, velho. Tá? Para quem for trabalhar com programação web, obviamente. Então, essa tríade não vai mudar. A forma de se trabalhar com essa tríade é que, de fato, já mudou e está mudando ao longo do tempo. Isso aqui é uma forma que exemplifica para vocês que a forma de se manipular os dados é diferente. Mudou, tá bom? Então, deu para ver aqui, pelo menos aqui um pouquinho na prática em relação ao VU.